Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando aquele vídeo pesado. A gente vai escutar algumas músicas no Polo, que faz tempo que a gente não grava esse tipo de vídeo. Então vamos curtindo esse carro vlog pesadão com essas músicas brabas. Espero que vocês curtam, deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. E é isso aí, rapaziada. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando aquele vídeo pesado, mas o carro vlog brabo na área. Um somzinho pesado, mano. A gente vai escutar esse somzinho aqui, curtindo aquele carro vlog com som, do jeito que vocês curtem. Meta 500 likes, será que chega? Estrala aí o like, rapaziada. Curtindo, ó. Yeah.
rapaziada. É nóis. Obrigado por tudo. Meta 500 likes. Quase batendo 14 mil inscritos.